Olá, eu sou a Cris e hoje a gente tem mais uma aula de One Stroke. Eu peguei o um pincel grande para poder mostrar como é que faz. É quadradinho. Eu vou molhar o pincel na água. Vou tirar o excesso de água. Eu tava brincando com tinta, por isso que ele tá branquinho. Acertar as cerdas para ele ficar bem retinho, bem fininho na ponta. Aí eu vou pegar a tinta. E vou passar dos dois lados para que a tinta entre no meio das cerdas, ok? Então, o movimento que a gente vai fazer hoje é o seguinte: a gente vai colocar o pincel, você vai estar em ângulo, vai apertar um pouquinho e vai virar o pincel para que ele fique em formato de gota quase. E vai terminar no rabinho. Quem faz com a esquerda, que é canhota, é a mesma coisa. Como você pode começar de cima para baixo, como de baixo para cima. Porque aqui, ó, do outro lado, eu vou colocar aqui e vou virar um pouquinho o pincel para ele também terminar em ângulo. Entendeu? Não, ok, vamos de novo. Coloca o pincel, aperta um pouquinho, aí você vai girando o pincel para ele terminar numa gotinha. Tá vendo como ele tá virando? Você vai virar o pincel só um pouquinho para ele terminar num rabinho. Se você faz ao contrário, que é o outro lado. Você vai colocar o pincel lá em cima, dá um toquinho e desce. Aí você vai girando e vai apertando um pouquinho para o pincel abrir e vai terminar em ângulo. Em ângulo que eu tô falando é assim, porque se você viesse mais para cá, ia terminar reto. E não é isso que eu quero. Seria quase que um V, tá? Então aqui você coloca o pincel, aperta um pouquinho e sobe. Não com esse exagero de tinta, mas é. Pega mais tinta, sempre pegando mais tinta assim que necessário. Você põe lá em cima, aperta, vai virando e termina em ângulo. Tá vendo como terminou em ângulo assim? Vamos fazer um risquinho para poder facilitar. Então vai ser um V. Essa é a sua base. Você pode riscar para poder facilitar pro seu treino, tá? Porque tudo é treino. Sem treino, não vai. Então essa é a nossa base da flor. Peguei tinta. Ficou meio exagerado, mas tudo bem. Vamos lá. Eu coloco aqui, aperto, vou virando o pincel e subo. Aqui você percebeu que fica reto? Então é a parte de cima que vai fazer o efeito da pincelada. Aqui, eu ponho o pincel, aperto e vou virando, ó. E termino em ângulo. Deu para entender como é que é? Põe, vira e sobe. Tá lá em cima, sobe, desce, aperta e vira em ângulo. Para facilitar para você, você faz um V. É onde começa e termina a sua pincelada. Bom, agora eu vou pegar com as duas cores. Eu vou molhar o pincel de novo. Vou tirar o excesso de água. Acertar as cerdas. Que esse aqui tá rebelde. Pego um pouco da cor clara. Um pouco da cor escura. Vai ficar meio a meio.
E vamos lá para matizar. Pincelo de um lado, pincelo do outro. Pego mais tinta. Para que tudo isso? Para a tinta entrar nas cerdas e ficar em degradê. Não deu certo? Não tem problema. Faz um zigue-zague e passa por cima que dá certo. Faz um zigue-zague e passa por cima. Só não pode ficar as duas cores chapadas. Tá bom? Pode dar uma apertadinha no pincel. É isso aí. Vai pegar a tinta sempre que for necessário, ok? Então, o que a gente tá fazendo? Movimento de, como se fosse uma gota. A gente vai fazer em V. Vamos lá, pegar a tinta. Vamos fazer aqui. A gente vai fazer em V. Não é isso? Sempre lavando o pincel, senão você perde o pincel. Então, eu vou colocar meu pincel aqui. A parte clara tá fora. Vou apertar e vou girar. Até ficar um rabinho. Meu V ficou apertado. Então, eu vou abrir um pouquinho. Ponho lá em cima, baixo, aperto. E vou virando, virando até terminar em ângulo. Ok? Vamos lá de novo. Espero secar. Tem que esperar secar. Tem que esperar secar. Pega mais tinta enquanto isso. Põe o pincel, aperta um pouquinho, vai rodando o pincel no dedo. E vai subindo, e vai subindo, e vai subindo. Não ficou exato? Vou pular de novo. Apertou, puxou e subiu no rabinho. Esse lado, a gente põe lá em cima, aperta e vai trazendo para baixo até terminar em ângulo, certo? Pega mais tinta, vai matizando. Vamos lá de novo. Coloca o pincel, aperta um pouquinho, não demais, e vai virando o pincel e vai terminar em ângulo. Desse lado é a mesma coisa, põe lá em cima, aperta e vai terminar em ângulo. Ah, supondo-se que você seja canhota, você vai começar desse lado pra cá, ok? Quer dizer que não vai alterar em nada. Peguei mais tinta, que o meu aqui já acabou. Lembra dessa aqui? Secou. Agora eu vou aqui no centro. Vou fazer uma menorzinha aqui, ó. Pronto. A gente aperta e vira. Virou uma tulipa, certo? Então, como pode ser uma tulipa fechada, como pode ser uma tulipa aberta, porque se você colocar um V maior, vamos lá, faz um movimento aqui, certo? Aí, de vez em fazer juntinho, faz mais pra cá. Põe aqui,
abre e termina em ponta. A terceira pode ser aqui dentro. Uma tulipa aberta. Aí aqui a gente pode pegar aqui assim, ó, e terminar. É uma tulipa aberta. Aí você que se escolhe. Vamos lá pra pintura pra ver como é que fica na unha agora, tá? Bom, eu peguei um pincel, até que é muito grande. É o número 4, que é o médio. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar um pouco desse amarelinho claro e da cor aqui. Então eu vou pegar e fazer o seguinte, aqui eu vou colocar. Viro, puxo e subo. Certo? Pego mais tinta. Só a pontinha de nada do amarelo. Agora eu vou vir aqui. Faço o rabinho. Desço, viro o pincel e deixo de lado. Pouquinho, pouquinho, pouquinho. É que eu não tô colocando tinta suficiente, então não tem como fazer uma coisa certa se não põe tinta suficiente. Vamos lá, secou pra ficar uma cor mais escura. Coloca aqui de novo, mais ou menos no mesmo lugar. Puxa e sobe. Branco, um pouquinho do amarelo. E vamos lá. Tá certo? Tá certo. Põe aqui em cima. Mais um pouquinho aqui. Um pouquinho do amarelo. Vamos esperar secar um pouco. Bom, tá vendo? Isso aí deveria estar opaco. Mas não tem problema, a gente espera. Aí eu vou colocar aqui e vou subir. Colocar aqui e vou descer. Enquanto a tinta seca, lá vou eu matizar de novo. Chega uma certa hora que você se acostuma, que você sabe, é legal. Secou, vamos lá. Coloca de ângulo. Subiu. Vem pra cá. Desceu. Certo? Lava o pincel. Vou pegar o branco e o verde agora. Branco e verde. Com o mesmo movimento, a gente vai fazer uma folha aqui.
outra folha aqui. Vamos lá esperar. E o legal é que quase nem gasta tinta, você notou, né? Se você colocar só um cheirinho de nada, já é o suficiente. Então, coloca aqui. E vai até lá. Põe aqui. E traz pra cá. Vou lá de novo. Lavo meu pincel. Pego o pincel de detalhe. Pego o verde, um pouquinho de branco. Só pra clarear um pouco. Roda o pincel para tirar o excesso. Junta aqui a folha, porque senão ela vai ficar voando. Pega um pouco de branco. Isso aqui, se você quiser. Sobe pra cá. Sobe pra cá. Tá bom? E é mais ou menos assim que fica. Outros modelos, eu vou colocar depois que você pode fazer. Vou tirar, eu vou montar, vou pintar e vou tirar foto. Certo? Secou, passo extra brilho e pronto. Então, se você gostou, se inscreve no meu canal. Programação é toda semana ter um desenho novo. E aí você sempre recebe as mensagens que apareceu um vídeo novo, tá bom? Se você conseguiu fazer, que você vai conseguir, só treinar, coloca, me marca na sua, na foto. Assim eu posso ver o que você fez, tá bom? Então é isso aí. Obrigada por enquanto. Beijos, boa semana.